E aí, firmeza? Sossegado? Trocou escape? Tô faz tempo com esse, mano. Ah, não, eu vi lá que você postou. Não tá ali, velho. Ele queimou aqui, mano, no último rolê, sei lá o que que deu. Tá parecendo 2 cilindros. Ficou da hora, né? Ó, essa aí é máquina também, ó. É mais forte, mano, tem como. Ali é 250, né? Bichinha é bruta. Ó, ele vai esticar aqui, ó.